a moto 6h23 da manhã. Hum? De novo isso? Não acredito. Eu só quero esquecer. A caminho da escola. Finalmente saí daquela casa, ufa. Finalmente cheguei. Bom, mais um dia normal, como todos os outros. Ai, Mariana, eu sabia que não ia dar certo. Ai, caramba. O carinha de mais cedo? É, sim. Você vai tomar aquele leite? Eu não vou tomar, não. Se incomodaria se eu bebesse um pouco? Claro que não, pode pegar. Tem algo em mim? Você tá me encarando, cara. É que é meio estranho, sabe, cara? Eu nunca tive um contato visual antes. Que coincidência. Bom, se você quiser, nós podemos ser amigos, sabe? Sério mesmo isso? Podemos sim. Então vamos ser amigos, sim, claro. Meu nome é Haruki, tenho 19 anos. E você, como se chama? Meu nome é Kiyamoto. Eu tenho 19 anos também, cara. Certo, Kiyamoto. Foi onde tudo começou. Meses depois. Tô bonitão. Ai, pra mim você continua o mesmo gado de sempre. Ah, me poupe. Tá com inveja porque eu sou mais bonito que você. Ah, vai pra lá, sua cabeça de moranga. Olha quem fala, cabeça de arroz branco. Ai, vai te catar, cara. Ah, opa, peraí. O que foi? Essa pulseira no seu braço, se não me engano, essa pulseira aí é a pulseira gay, não? Ah, tá tudo bem, cara. Eu te apoio. Eu sempre vou estar aqui. Poxa, o que tá acontecendo? Que sentimento é esse, cara? Será que eu sou... Eita. Não, eu tenho que não ser. Eu não quero ter o fim da mamãe. Ai, ai, cacete. Tá atacando pânico. Pera, mas ele é meu melhor amigo. Ele não queria isso, nunca vai querer. Kiyamoto, amanhã é seu aniversário, né? Sim, você vai estar lá em casa, não vai estar? De noite, às 3h20 da manhã. Tem alguém aí? Mamãe? É a senhora? Mãe? Mãe? Mamãe? Mamãe? Foi só um pesadelo. Eu vou beber água. 3h31 da manhã. Não tá dando pra entender nada. Vou ter que pegar o óculos. Agora sim, vamos ver. Ah, sim, lembrei onde deixei meu celular. Ai, em nome de barriguinha mole, ainda tô com insônia. Ah, o que? O Haruki tá acordado essa hora? Oi, tá tudo bem, mano? Feliz aniversário, cara. Então, eu vi que você tava acordado e resolvi te ligar. Você é... Bom, eu fiquei preocupado com você. Muito obrigado por ter me dado parabéns às 3h35 da manhã. Bom, hoje eu vou te visitar pra ficarmos o dia todo juntos. De manhã, às 12h40. Sério que você veio de coelho? É, e agora vamos. Parece um doido com essa fantasia. Eu sempre vou estar aqui. Talvez um dia você me amará e corresponderá a meus sentimentos. Eu não vou fazer isso! Você vai vir pra Paris sim, fim de conversa. Qual é a sua, hein? Você vai se arrepender. Ei, Haruki, o que você acha da gente ir na roda gigante? Sai daqui! Para com isso! Seja lá o que estiver acontecendo, não pode! Fica quieto, você não manda em mim!
Você não manda em mim, você não manda em mim. Já chega, Haruki. Você tem que ficar calado. E agora eu vou te ajudar com isso. Você pode me explicar o que foi isso? Não interessa a você. E mesmo se eu falasse, o que importa? Oh, meu Deus, como eu me importo, na verdade, eu vou abandonar você. Me poupe, né? Eu me importo com você. Talvez eu até goste de você. Talvez eu goste até mais do que como um amigo, mas tem até um interesse romântico em você, mas... Eu te amo, Haruki. Eu também te amo. Aliás, me paga um sorvete. Horas depois. Sabe, eu sempre sonhei com esse momento. Mas, tipo, eu só sonhava mesmo. Até porque você foi meu único amigo naquele tempo. Eu fiquei com medo de estragar nossa amizade e tal. Até porque você nunca me contou nada de você. Bem, é sobre o seu passado. Acho que tá na hora de te contar. Bem, eu irei resumir pra ficar mais fácil de entender. Bom, eu tinha um pai empresário e uma mãe era dona de casa. Também tinha um irmão mais novo chamado Linitsu. Meu pai fazia algumas coisas duvidosas. Ele fazia coisas realmente muito duvidosas. Aquele velho. Eu não sei nem o que falar, fez meu irmão até ir embora. Mas teve um dia. Encontrei minha mãe. E acabou acontecendo isso. Depois de se acalmar... Bom, mudando de assunto... O que você acha de eu deixar minha barba crescer? Imagina eu ficar bem bonitão. Oh, yeah. Realmente, vai ficar muito lindo. Não, que você não seja bonito. Até porque você fica lindo de todo jeito. É mesmo. Quase me esqueci. O que vai ser de nós dois daqui pra frente? Tipo, ficantes, namorados, ou sei lá. Hã? Ficantes por enquanto. De manhã, às 1h45. Então, eu tava pensando. O que você acha de passar um tempo lá em casa? Sabe, pra ver como é a gente morando junto sobre o mesmo teto. Se não for incômodo, você nunca é um incômodo. Olá, senhor Kiyamoto. Aqui é da empresa do seu pai. Eu tenho algo sério pra falar. Seu pai, ele... Hã? O que aconteceu, amor? Está me deixando preocupado. Me leve embora, eu quero ir embora. Claro! O que houve? Meu pai... Ele desfaleceu. Eu não sei o que sentir. Tenho um monte de sentimentos misturados dentro de mim. Eu sei como é. É um avalanche de sentimentos que você não sabe como sentir. Mas tá tudo bem. Eu tô com você, ok? Então, agora, o que acha de tomar um banho enquanto eu faço algo pra te distrair? Espero que o Kiyamoto esteja bem. Olá, senhor Hisako. Tenho ótimas notícias. Consegui localizar o irmão do senhor Kiyamoto. E também localizei a casa dele. Entrarei em contato pessoalmente e rapidamente. Muito obrigado, Kamurao. Não sei como agradecer. Se não for incômodo, quando conseguir entrar em contato com ele, será que poderia marcar um reencontro pra semana que vem? Claro, se não for incômodo, até porque já tá trazendo muita coisa. Claro, irei fazer o mais rápido possível. Em casa. Sabia que eu te amo, cara. Não sei o que seria da minha vida sem você. Antes de você, eu era só um moleque cheio de problemas. Ai, para de chorar assim. Você vai quebrar meu coração. Eu tenho que te agradecer muito, sabe? Quando eu estava sozinho, eu tive... Até que meu ex e meus pais não ajudavam. Aí você chegou me iluminando. Então sou eu que tenho que agradecer. Aliás, eu tenho uma surpresa pra você na segunda. Eu acho que você vai amar. Ok, então.
Ai, o que será que o Hisako tá aprontando? Pode abrir os olhos, Kiyamoto. Kiyamoto, amor da minha vida, você aceitaria seu arrozinho branco como seu namorado e possivelmente futuro marido? Claro que eu aceito, seu bobo! Finalmente, depois de tanta espera, estamos namorados oficialmente. Aliás, eu tenho uma outra surpresa pra você. Ai, bando de traíras! Kiyamoto! Opa, bom! Você cresceu, irmão! Como sempre, maior que eu! Lenitsu! É você mesmo! Por que você foi embora? Você por acaso sabe o que eu passei naquela casa? Não foi nada bom, não foi nada bom. Quando a mãe ainda tava, ela disse pra eu ir. Aí eu fui. Mas ela disse que iria com você. Mas aí eu soube! Eu achei que o mesmo tinha acontecido com você. Sua ausência me afetou. Afetou muito. Mas quando eu descobri que aquilo não era verdade, eu fiquei tão feliz. Nunca foi minha intenção. Me perdoe. Eu também senti sua falta. Agora estamos livres e nada vai nos separar. Irmão? Lenitsu, bom dia. Esse aqui é meu Márcio. Prazer, me chamo Hisako. Espero que sejamos ótimos amigos. Prazer, Hisako. Já sabe meu nome, então tudo bem. Senhor Hisako, eu não aguento mais ficar de vela. Vou embora. Eu já disse que você não vai, que vai dormir aqui por agradecimento.